é minha casa, a varanda e garapé. Bom, me chamo Alessandro, sou daqui da cidade de Suri, certo? É, no Marajó. E a minha área aqui é pintura de barco. Antigamente eu trabalhava fazendo a pintura da embarcação. Hoje eu trabalho mais na parte da letra. Eu sou pintor letreiro, faço também algumas paisagens. Isso aconteceu já no decorrer muito tempo da minha vida. Já tenho 21 anos, se eu não estou enganado, de profissão. E aí, nesse decorrer do tempo, eu aprendi muitas técnicas. Antigamente a gente tinha que fazer tudo na letra, entendeu? Tudo na régua. Mas hoje não, hoje ficou muito mais prático, porque entrou a modernidade, a gente tem a fita crepe, essa fita branca que a gente usa. Aí a gente não precisa mais de muita régua, como fazia antigamente as pinturas na época do meu pai, né? Hoje eu só apenas trabalho com um pedaço de régua, um lápis e uma fita crepe. Isso é o suficiente para eu começar uma arte numa embarcação. A primeira coisa que eu tenho que fazer é eu pego a parte da casinhola de cima, porque eu não posso me guiar por baixo devido à linha d'água ela ser meia torta. Então eu pego a parte de cima da embarcação, que ela é mais reta, aí eu começo ponteando, jogo a fita crepe, logo em seguida eu começo a fazer o molde da letra, né? Começo a riscar o molde de toda a letra. E aí eu começo a fazer a parte da pintura. Sempre eu gosto de ver a parte da cor que vai combinar com a outra cor. No caso, eu gosto de trabalhar muito com vermelho e preto como fundo. O sombreamento eu já posso jogar a cor que eu quiser. Com o passar do tempo, meu pai me ensinou muitas coisas. E hoje eu sei fazer o jogo de cores para que a pintura, a letra da embarcação, como a letra da embarcação, não é como uma letra de comércio, não é como uma letra que as pessoas usam em fachadas de lojas. A letra da embarcação ela é uma letra mais detalhada, ela tem várias cores. Tem pessoas que fazem com duas, três cores. Eu gosto de usar 6 cores para ficar um pouco mais detalhado. Faço sempre um caqueado para ficar mais bonitinho. Eu sou o Valdemir Furtado, conhecido na vida artística como Valde Pintor. Sou de Barcarena, tenho 52 anos, tenho 40 anos de profissão. Comecei a pintar letras em barcos, fazendo letras de barco, e depois passei para comércios, né, em casas, muros, propagandas de modo em geral. Por isso hoje eu me chamo, digo que sou um artista publicitário que faz suas pinturas nas paredes, né, em barcos. E hoje estou aqui para mostrar como se pinta uma paisagem, né? Essa paisagem aqui tem as cores do município de Barcarena, que eram assim que era pintada as canoas, os barcos, né, as embarcações, com as cores do município. O verde, o vermelho, o branco. E a paisagem, como é feita, ela tem um modo de fazer que começamos pelo fundo, né, fazendo o céu, a água. Depois nós criamos o que vai ficar de frente com o céu e a água. E no caso, no começo da paisagem, tá, eu trabalho com uma técnica para que não fique a marca do pincel. Então eu uso uma técnica que chama esfumaçar. A gente pega um pincel mais rígido e começa a fazer movimentos assim ou assim rápido, bem rápido mesmo, para poder ficar aquilo bem sentadinho para não aparecer esse risco, né?
Meu nome é Messias, sou morador aqui do município de Salvaterra, na ilha do Marajó, aqui no Pará. Eu tenho umas técnicas sobre pintura de paisagem, trabalho com paisagens, letreiros, várias coisas, né? E vou falar um pouco de como eu trabalho com a paisagem. A minha técnica é o seguinte, eu costumo não usar fotos, né? E misturar cores. Eu vou misturando no pincel mesmo, fazendo as cores, né? Fazendo aquele procedimento para sair, por exemplo, a cor do céu. Eu não misturo o azul para fazer preparar aquela tinta azul, né? Eu pego a branca e um pouco da bisnaga e vou fazendo o céu. E também a gente não utiliza muita vasilha, né? Até por causa do meio ambiente, né? E que isso aí eu preservo muito e eu respeito. E eu trabalho com as paisagens daqui da minha região, Marajó. Paisagens, búfalos, guarás, várias coisas. Tem muitas coisas que é rica em paisagem. Então a gente escolhe a que quiser, ou a pessoa pode escolher a que quiser, a gente faz, a gente prepara. Meu nome é Mário Luiz Leão Gaia, mas sou um artista conhecido aqui em Barcarena como Marinho Artes. Né? E já faz bastante tempo que a gente trabalha com esse ramo de pintura de faixas. Né? E a gente tem muitas encomendas de faixa para os eventos, festas, né? E também a gente já está há bastante tempo aqui na cidade de Barcarena, vim de Oeira do Pará. E estou aqui uma faixa de uns 23 a 24 anos já nesse trabalho. Para você ver que nosso serviço de faixa, ela tem uns detalhes que para chamar atenção. Sempre quando a gente pinta uma faixa de principalmente de festa, a gente tem que usar a cor amarela, vermelho, para chamar mais a atenção. Tem que colocar esse detalhe. Na faixa você vê que tem a divisão, por exemplo, a gente coloca, não podemos esquecer, a data, destaca ao lado, o local onde vai haver o evento, destacamos também o nome da atração, o nome do som, onde é o nome um pouco maior, e em cima sempre destacamos qual é o evento, tirando do slogan do som do cliente, que já vem certo, a gente tem que criar também ter a nossa criatividade para fazer o restante da faixa. Quando tem bastante faixa, esse negócio de 5, 10 faixas, a gente tem que fazer um modelo assim, primeiro, rascunhar tudinho, colocar na mesa e depois a gente vai só copiando por cima da primeira. Para ser um serviço, para agilizar o serviço. A gente marca a primeira, e depois pega a raffia, coloca por cima dessa que foi marcada e vai só copiando por cima e fazendo acabamento. E quando termina as faixas, os 5 ou 10 faixas que tiver para terminar, a gente vem e remata a última lá, que foi a primeira que a gente marcou. A raffia é porque é um trabalho, na verdade ela é mais barato realmente e também agiliza mais o serviço sobre
detalhe do pincel, porque ela é um material que você pode usar o pincel muito, com mais agilidade, enquanto que outros tecidos já mudam o tipo de tinta e é um trabalho mais demorado. Meu nome é Luiz da Silva Souto Júnior, eu sou de Garapimirim, vim com os 14 anos a Belém, morar em Belém, e eu tenho 27 anos de trabalho, com esse trabalho de letras. Começou o trabalho com o trabalho do seu Rosenildo, conhecido como Rosi, que me ensinou, assim como eu já admirava a abertura da letra com outros pintores de Garapimirim, Colassa, Meires. Então aqui eu vim tomar conhecimento já na prática com o Rosi, né, que me ensinou todos os detalhes. Aí que me aperfeiçoou tudo que sabia sobre o brasão, sobre a própria letra, né. Conheci o brasão fazendo o contorno do risco com o compasso, o círculo. De lá a gente tem a medida de 5 pontos, né, que vai definir as estrelas. Lá começa a estrela, que leva geralmente é amarelo e verde a estrela em si, e o centro dela é o azul del rei, onde leva as estrelas de branco. E a bandeira é sempre a do Pará e do Brasil, né? Aí, só que aí muda o estilo da bandeira, mas o bandeira é o mesmo, a gente usa aqui, né, na região. Geralmente quando vai para outra região, o Amapá usa a bandeira do Amapá no lugar do Pará, aí muda só às vezes a bandeira do estado, né? O seu peixe vai pescar. Vaqueiro grita com boi, recolhe o gado pro curral. Vaqueiro grita com boi, recolhe. A pintura do brasão sempre é feita na frente do comando, em frente do barco, onde o comandante está ali, em frente. Como aqui foi feito na frente de uma caixa d'água, mas está sempre na frente do comando do barco. Vem no meu Marajó, viva a cidade de Souri, o gostoso carimbó. Viva a cidade de Souri, o gostoso carimbó.